Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim trazer esse lacinho aqui no canal, tá, gente? Eu tava fazendo outro modelinho, saiu esse daqui, tá? Essa elegância, gente, tem há muitos anos aqui no canal, tá? Tenho muitos anos mesmo. Logo quando eu comecei, eu tava fazendo as dobraduras, saiu o laço elegância. Muita gente já reproduziu, já até mudou de nome, mas enfim, isso não vem ao caso. Então eu fiz, ó, o elegância cruzado. Tá? Que esse cruzadinho aqui, eu espero que vocês gostem. Essa é uma dica de fim de ano, tá, gente? Essa cor que eu tô utilizando é 171 da Sandy, é a cor dourada ou mostarda, né? Tem gente que conhece. E a fita Lurex da Sinimbu, tá? O aplique que eu tô utilizando é da Vanessa, da Yasmin Biscuit. E as papeletas são da Vanessa Laís. Eu vou deixar o contato delas todos na descrição, tá certo? Então eu espero que vocês gostem. É um laço fácil de fazer, não gasta muito. Se vocês forem fazer só ele, né? Como eu vou acrescentar a base do Amora e a base do Catavento, ele gasta um pouquinho mais. Mas fim de ano a gente pode brincar mais com isso, né? Então, eu espero que vocês gostem. Se vocês já gostaram, já deixe o like aí pra mim, tá? Pra incentivar a gente a continuar gravando pra vocês. E bora lá passo a passo, gente. A gente vai utilizar, ó, eu vou medir assim, mas eu vou deixar na descrição, tá? Quando eu não deixo, gente, é porque eu não tô conseguindo adicionar, tá certo? Ó, a gente vai utilizar fita número 9, tá? Aqui eu tô utilizando, ó, 8 pedaços, tá? Ó, 8 pedaços de 16 centímetros, tá? 8, ó, 8, porque eu tô fazendo fita dupla. Se vocês forem fazer fita única, são só 4 pedaços, tá? E aqui pro Amora eu tô utilizando 4 pedaços de 34 centímetros, eu vou deixar na descrição também. Já deixei o Amora pronto, eu sei que eu sempre faço uma parte com vocês, mas hoje eu tô um pouco sobrecarregada, eu preciso entregar uma encomenda, tá? Então eu preciso, assim, fazer rapidinho o vídeo pra vocês. Então aqui, gente, ó, eu quero que a minha parte lisa fique aqui nessa parte aqui, ó, tá? Nesse cruzado aqui. Então o que que eu vou fazer? Eu vou deixar ela virada pra baixo, tá? Então eu vou fazer assim, ó. Essa ponta aqui, ó, a gente vem e dobra aqui pra frente, fazendo o biquinho, tá? Se vocês quiserem dar uma vincada aqui, ó, pode também, tá certo? Ó, pode dar uma vincada aqui. Aí aqui eu venho, ó, e coloco um bico de eita, gente, um alfinete, tá? Ó, essa ponta eu dobrei pra direita. Agora eu vou pegar aqui e vou dobrar uma para a esquerda, tá? Ó, só um minutinho. Ó. Aí aqui eu vou pegar essa ponta e vou dobrar para a esquerda, tá bom? Então venho, ó, dobro para a esquerda e vou dar uma vincada aqui também, ó. Eu gosto bastante de deixar esses vincadinhos assim, tá, ó. E isso aqui, ó, vai ficar assim. E agora, gente, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar a parte esquerda e vou sobrepor aqui, tá? A ponta que tá virada para a direita eu vou deixar por cima. Pra eles se encontrarem, tá? Então, vem aqui, ó. Só pega essas pontas, ó, e sobrepõe aqui. Fiz isso, venho e coloco um bico de pato. Dessa forma aqui, tá bom? Agora, ó, eu vou virar assim. Tá? Eu vou virar. Aí, essa parte aqui, ó, fica pra cima e essa que parece a bandeirinha fica pra baixo. E eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou pegar e vou fazer isso aqui, ó. Peraí, deixa eu pegar desse lado aqui, que tava assim, né? Eu vou jogar essa ponta aqui, ó, por cima pra direita, tá? Ó, por cima pra direita. Joguei por cima, agora essa ponta aqui, ó, vem e desce. Tá? Ai, gente, peraí que eu fiz ao contrário. Peraí, ó. Assim, ó, peraí. Tá certo, gente, ó. Aí, aqui, ó, vou deixar assim. Essa parte da bandeirinha aqui, ó, você deixa pra esquerda, tá? E essa parte aqui você deixa pra direita. Aí, eu venho, vou fazer aqui, ó. Eu vou dobrar essa parte aqui por cima pro lado esquerdo. É que eu só fiz um, gente, então a gente precisa, às vezes, lembrar, né, ó. Joguei aqui por cima pro lado da esquerda. E essa ponta aqui, ó, eu venho e desço pra cá. Fiz isso daqui, ó, eu vou encaixar ela aqui embaixo. Tá, ó, aqui embaixo, ponta com ponta mesmo. Venho, tiro e prendo tudo. Essa parte aqui, ó, a gente vem e empurra pra baixo, ó. A gente pega essa ponta, ó, e empurra pra baixo. Tá? Fiz isso, eu só vou virar pra cá, ó. A gente tem que jogar a ponta, gente, ó. A gente tem que jogar a ponta pra esse lado aqui, ó. Tá, ó, pra esse lado aqui, ó. Venho,
Jogo aqui por cima, ó. Dobrei. Tá? Joguei pra lateral direita agora. Dobrei. E aqui, ó, a gente vem por baixo e encaixa aqui. E aqui, ó, a gente vem e ajeita tudo aqui. Bem, ó, e prende. Gente, por enquanto eu só testei com a lurex e uma gorgurão, tá? Não testei duas gorgurões, porque eu acho que ela vai ficar bem grossa na hora de você alinhavar, tá? Mas, ó, vai ficar assim, essa parte aqui, ó. E vamos fazer novamente essa daqui, tá? Então eu venho, ó, vou pegar essa ponta, vou dobrar aqui. Vou deixar de comprido para vocês verem melhor, ó. Vou pegar essa ponta aqui, ó, vou dobrar pra direita, tá? Vou colocar um alfinete aqui, ó, e eu só vou dar uma vincada aqui na ponta, tá? Gente, essa vincada não é necessária, tá bom? Mas só se vocês quiserem, ó. Dá uma vincada, ponho aqui e vou pegar essa ponta aqui agora e vou jogar para a esquerda, ó. Metade do teto de uma casinha, tá? Isso aqui. Vem, ó, selo. E aqui a gente vem, ó, e prende. Tá, ó. Então, vai ficar uma para cada lado. Agora, ó, a gente vai unir as pontas. Lembra que essa daqui a gente fez à esquerda por cima da direita? Agora, eu vou fazer o contrário. Eu vou fazer a direita em cima da esquerda. Fiz isso daqui, ó. Deixo as pontas bem alinhadinhas e coloco um bico de pato. Tá? Coloquei um bico de pato, ó. Vai ficar assim. Tá, ó. Dessa forma aqui, ó. Agora, gente, ó. Essa ponta aqui vai ficar virada para a direita, tá bom? E aí, a gente vem, ó, e vai fazer o seguinte. Dobro pra cá. Não, é pra cá agora. Dobro pra cá. Dobro pra cá. E aqui, ó, a gente encaixa por baixo, tá? Então, ó, vamos assim, pra não ficar confuso. Se essa parte aqui, ó, da bandeirinha ficar pra um lado, você tem que fazer a dobradura, ó, pro mesmo lado que ela ficar. Então, tá aqui, tá vendo? Eu venho, ó, e dobro pra cá. Se ela tivesse pra cá, ó, eu teria que começar dobrando pra cá, tá bom? Então, é essa daqui que vocês têm que entenderem. Ó, peguei, joguei pra lateral direita, tá? Dobrei assim, ó, jogando pra lateral direita. Venho, ó, e volto com ela pra cá, ó. Voltei com ela pra cá, aqui, ó, a gente vem com essa ponta e encaixa aqui embaixo. Eu não gosto de. Eu sempre falo que eu não edito vídeo, né, gente? Eu gosto de fazer junto com vocês. Como se fosse uma live, errou, a gente faz junto de novo, tá bom? E como eu só fiz uma vez, eu ainda tentei de novo, né? Isso. Confundi de novo, mas faz parte. Ó. Coloquei aqui embaixo, tá vendo? Agora a gente vai pegar, ó, jogar essa pra cá. Tá? Ó, vou jogar pra parte que tá a bandeirinha, tá vendo? Ó, pras pontinhas. A parte que tá reta, não. Então, vem, ó, joga agora pra esquerda. Joguei pra esquerda, ó. Dobro novamente assim pra cima, tá? Ó, a gente joga por cima, tá? Não é aqui por baixo, ó. É por cima. Jogou por cima. Essa ponta desce. Desceu essa ponta, ó. Fiz o teto de uma casinha. Essa ponta aqui, ó, vai entrar aqui embaixo, aqui, ó. E aqui a gente coloca tudo organizadinho. Tá? Venho, ó, tiro e prendo tudo. E aqui a gente vem e ajeita, ó. Deixa eu ajeitar aqui. Tiro os alfinetes, tá? E a gente vai começar a alinhavar, ó. Aí na hora que a gente coisar, ó, ela vai se encontrar, tá vendo? Então, bora lá. Vou fazer colado, tá, meninas? Então, aqui vem, ó, meninas e meninos, né? Eu vou começar com esse pontinho aqui fora, ó. Então, venho um, ó. Deixa eu só levantar essa parte aqui, ó. Tá vendo que ela tá lá embaixinho? Então, a gente tem que se atentar em pegar todas as partes, ó. Vem um, dois, aí vem aqui, ó, três, quatro. Oh my gosh. Aqui, gente, ó. É que o ponto de fora a gente não conta, tá?
Mas aqui, ó, são 6 pontos, tá vendo, ó? Pera aí que eu acho que eu não... E aqui, ó, eu venho com mais um ponto. É que esses aqui de fora a gente não conta, tá? E aqui, ó, a gente vem franzindo. Tá vendo? Nessa parte que eu falo, que eu não sei se ficaria bom duas fitas de gorgurão. Porque, ó, ela fica bem grossinha, tá vendo? Quanto menos quantidade de ponto a gente der, mais fácil de alinhavar. Aqui eu vou organizar tudo e eu vou puxar bem, tá? Vou puxar bem a linha, ó, pra não ficar frouxo e grosseiro na hora que a gente for fazer o acabamento, ó. E aqui eu vou passar um pontinho no meio dos gomos, ó. Aqui a gente vem, vou organizar aqui. Passa mais uma vez aqui, ó. E vou fazer um rematezinho. Tá, ó. Agora eu venho, puxo bem. E aqui a gente vem, ó, e faz isso daqui, tá? Vou cortar aqui a linha, ó. Vai ficar assim, tá? Vou cortar do meio, vou alinhavar da mesma forma aqui, ó. Vou explicar aqui pra vocês melhor, ó. Aqui fora, ó, eu geralmente não conto ponto, tá? Então, vem aqui, ó. Coloca um ponto aqui, a gente não conta esse ponto. E começa a contar aqui, ó. Organizem. E eu não conto ponto muito certo para ele não também, tá, gente? É só pegando todas as partes assim, ó, distribuindo. Saúde, filha. Ó, aí aqui a gente pega essas pontinhas, ó. E aqui a gente finaliza também, tá bom? Ó, e aqui, ó, vamos franzir. Cuidado, tá? Na hora de franzir. E aqui, ó, eu vou tentar prensar bem, ó. Aqui esse miolinho, prenso bem. E vou começar a pontuar. Eu fiz a base, gente, só que como eu fiz a olho, eu às vezes prefiro fazer a olho, tá? Então, eu vou cortar aqui e vou mostrar pra vocês, ó. Eu só vou pegar um alicate, porque... Oh, my gosh, caiu tudo aqui. E, ó, venho e puxo, porque ele tá bem durinho, tá? Então, eu vou puxar bem aqui, ó. E vou fazer só mais um arrematezinho aqui. E corto, ó. Puxo bem. Puxo bem aqui, ó. E corto. Ó, gente, agora eu vou unir as pontas, tá? Vou cortar aqui, vou colar aqui, ó, passar cola aqui. E vou unir as pontinhas aqui, ó. Tá? Eu vou só esperar secar um pouquinho e eu volto com vocês. Ó, gente, já colou aqui, agora eu vou pegar e vou colocar ela aqui dentro, ó. Vou passar cola aqui no meio e vou pegar, ó, e vou encaixar aqui dentro. Eu gosto do Amora porque ele fica bem encaixadinho, né, os lacinhos dentro. Ó, e aqui a gente ajeita, ó. Só arrumar aqui essa parte para ficar um pouquinho aparecendo aqui também, ó. Não, vai ficar assim, tá? E agora a base, gente. Vou medir aqui pra vocês, ó. Vou fazer com a Lurex, tá? Vou fazer aqui e vou fazer aqui. E aqui, ó, eu só coloco e vejo se tá bom o tamanho que eu escolhi. Então, venho. Se tiver bom, a gente manda bala aqui, ó. Corta, ó. Então, pra mim, ficou um pedaço de 46 centímetros, tá? Ó, um pedaço de 46 centímetros. Essa minha régua é só até 40. Então, mas com um pedaço de 46 centímetros. E aqui a gente só faz o zigue-zague, ó. Venho pra cá com ela e volto pra cá com ela, tá? Aqui eu só vou organizar, ó.
venho e volto, um zigue-zague. Vou segurar aqui e vou prender com o bico de pato. E aqui, ó, a gente dobra ao meio, pra saber onde eu vou alinhavar certinho. Se quiser dar uma vincada, ó. E passa aqui a costura. Também não conto ponto pra esse laço, tá, gente? Eu só pego todas as partes. Venho. E vou passar a costura aqui, ó. Puxo e vou franzir. Três voltinhas e o arremate aqui atrás, ó. Depois, gente, eu vou fazer uma live também no Instagram, tá? Aí, se ficou alguma dúvida, vocês me sigam lá no Instagram, que lá é mais fácil pra gente bater um papo pra tirar dúvida, né? Então eu vou estar tirando a dúvida de vocês com relação a esse lacinho aqui, tá bom? Lá a gente consegue ficar mais próxima. Ó, fiz isso daqui. Agora a gente vem, ó, e vai passar cola. Vou pegar o lacinho de cima, ó, e vou apoiar aqui na mesa para poder pressionar, tá? Já deixei o bico de pato aqui, gente, encapado. E vou pegar minha tack bond. Bico de pato de 6 centímetros, tá? Pode ser de 6 a 6,5, que fica um tamanho bom. Ó, passo aqui, tá vendo? A cola. E vou posicionar aqui atrás, ó. Vou esperar secar e volto com ele aqui pra vocês. Ó, agora a gente vem, pega a fitinha número 2, tá? Ó. Peguei aqui fita número 2. Dá uma selada aqui, ó. Eu vou começar o acabamento pela frente, tá, gente? Ó, passo um pouco de cola aqui. Passei um pouco de cola aqui na ponta. Venho, ó. Vou posicionar aqui em cima. Pressiono. Cuidado para não queimar a mão, tá? E aqui, ó. A gente vem e dá uma volta primeiro. Uma volta. Ajusta aqui, ó. No lacinho. Abre, dá uma outra volta. Aqui, ó, eu vou dar uma puxada e vou, ó, pressionar aqui bem também, tá vendo, ó? E aqui, ó, são duas voltas completas, tá, ó? Aí aqui foi uma completa e vou dar mais uma aqui, ó. Puxei e virei. Tá, ó, virei aqui. Aqui, ó, eu venho, corto. Vou dar uma selada aqui, ó. Depois a gente ajeita aqui, tá, gente, ó. Depois a gente ajeita tudo, ó. Deu uma selada aqui na ponta. Passo uma cola quente, ó. Vou posicionar aqui, tá? E essa ponta aqui a gente vai descer pra finalizar aqui o acabamento e não ficar feio, ó. Passei. Pego aqui, ó, e encaixo aqui dentro. Ajusta aqui direitinho e vou lá. Aqui a gente ajeita na frente também, tá? Aqui, gente, eu vou colocar nesse, eu vou colocar uma manta de strass cravejada, tá? Então, ó, tem essa roxinha aqui que eu vou colocar aqui, ó. Ó, gente, aí cortei um pedaço da manta, tá? E vou passar cola aqui, ó. Essa manta eu tenho aqui na loja. Passo aqui, ó. Vou posicionar aqui ao meio. E aqui a gente passa um pouco de cada lado também, ó. E aqui também. Tá? E aqui a gente vem, ó, e abraça o laço. Ajusta tudo aqui, ó. Tem laço que a gente pensa que não vai dar certo, né? Mas fica bem bonito. Eu, particularmente, gostei bastante desse modelo. E aqui, ó. Então, vai ser o laço elegância cruzado. Vou pôr na papeleta pra vocês verem. Tá, ó. E o nosso papo de hoje está finalizado, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá bom?
Não esquece de deixar o like, comentar, curtir e me seguir lá no Instagram também, tá, gente? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, e um beijo enorme para quem assistiu até aqui, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.